Bom dia, vlog novo. E é isso, tá? É isto. Tô com sono, tá? Apenas isso. Estou com sono. E estou com sono. Eu tô trabalhando desde as 7, agora é 8h40. Eu vou ir fazer exercício e tomar banho. E vou trabalhar, acho que até umas 4h30 ou 5 horas, alguma coisa assim. Depende de quanto tempo eu levar pra tomar banho e tomar banho e fazer exercício e de quanto eu fizer de horário de almoço. Enfim, estou exaustinha. Realmente estou exaustinha. E com uma dorzinha de cabeça chatinha. Ontem não estava com dor de cabeça. Hoje sinto que estou com uma pontadinha de dor de cabeça bem aqui. Espero que passe. E é isso. Eu tô me sentindo. Eu sinto que eu estou com a cara da derrota. É real, com a cara tipo, de muito derrotada. Mas tudo bem. Meu olho tá coçando. Meu nariz tá, tipo, parece que veio atacada a rinite. Então assim, as coisas não parecem exatamente legais hoje pra mim. Mas pra Nessie parecem bem legais, olha só. Né, filha? Tu tá dormindo no colo dos outros o dia inteiro. Ontem passou o dia inteiro dormindo no meu colo. Hoje de manhã eu mal sentei na cadeira, já tava ela dormindo no meu colo. Saí da cadeira, ela dormiu na cadeira. Bichinha safado. Enfim, é isso. Vou lá. Depois eu volto. Bom dia, quinta-feira. Ou talvez não tão bom dia na quinta-feira, tá? Pois eu vou falar de ontem, que daí eu explico de hoje. Ontem eu ia trabalhar até umas 6, mas daí cancelaram uma das reuniões. Trabalhei só até 5h30. Só que 5 horas faltou luz. Na verdade não falta luz. Ela fica meia fase quase todos os dias. Porque aconteceu isso terça, aconteceu isso quarta. E agora tá de novo. Esse é o rolê, tá? Esse é o rolê. E aí acordei hoje. Tá? Meia fase. Então eu tô plantada pensando o que eu vou fazer da minha vida. Então a Wi-Fi tá funcionando. Então o que talvez eu tente fazer, sei lá, é que é muito ruim trabalhar no escuro. Porque não entra luz suficiente. Tipo, aqui parece que tá claro, mas o meu notebook não fica perto da janela. Então é muito escuro de trabalhar. Só com a luz dele. Então eu não sei o que eu vou fazer exatamente. Tô com minha mão. Não sei o que eu vou fazer exatamente. Eu tenho que tomar café ainda. Talvez eu espere mais um pouco. Até porque quando tá minha fase eu não gosto de deixar as coisas na tomada pra não queimar. E aí não sei se vai ter bateria por muito tempo, sinceramente. Enfim. Ai, minha voz tá, olha, caótica. Melhorou? Talvez, não sei. Ou piorou. Vai saber. Enfim. Agora umas 7h30. Aparentemente a gente tá com a luz assim desde as 5h pouca da manhã. Espero que eles arrumem logo, por favor. Pra eu conseguir trabalhar de boa. Porque tá meio difícil, assim. Tá meio difícil. Num dia faltou meio-dia, no outro faltou às 5 da tarde. E hoje faltou às 5 da manhã. E parece que na sexta passada já tinha faltado. Tipo, faltado que eu tô falando é ficar meia fase. Então é muito engraçado. Porque nenhuma lâmpada funciona. E o roteador funciona. O roteador tá funcionando. É a única coisa. Pelo menos a internet a gente tem, né, querida? Só que daí é muito escuro. Eu tenho que pegar meu notebook e sentar na rua e eu vou morrer de frio. Enfim, não sei o que eu vou fazer da minha vida. Mas eu vou fazer alguma coisa pra eu comer. Não dá pra usar o micro-ondas. E eu queria muito uma coisa quente pra tomar. Então eu acho que eu vou esquentar o leite no fogão. Me aventurar em esquentar o leite no fogão.
pra fazer um Nescau pra mim. Alguma coisa assim, porque é o que vai estar me restando, sinceramente. Porque eu queria algo pra me esquentar. E é isso. Vai ficar uma iluminação bosta, porque eu estou 100% indignada neste momento na minha vida, tá? Que eu acabei de explodir uma xícara. Aparentemente eu não tenho muita noção do quanto as coisas esquentam no fogão, tá? Então eu fui esquentar um leite. Esquentou rápido demais, inclusive eu fiquei tipo, caralho, mano, como assim esquentou tão rápido? Mas tudo bem. Peguei, tirei o leite dali. Botei na xícara, a xícara explodiu. Tipo, ela rachou o meio. Assim, eu não tenho muito o que dizer sobre isso, só que eu tive que limpar um monte de leite espalhado pela cozinha inteira. E eu tô muito indignada. Estou 100% indignada, na verdade. Bem indignada, eu diria. Gente, o que tá acontecendo? Explodiu uma xícara. E aparentemente eu tô com dor de cabeça. Ai, não tá fácil, não tá fácil, não tá fácil. Tô aqui com esse cabelo sujo e essa cara de morta às 7h42 da manhã, porque estou com preguiça de esperar eu tomar banho e lavar meu cabelo pra aparecer aqui. Enfim, como é que explica o dia de ontem, gente? Como que explica? Que foi caótico, eu diria sempre caótico. A gente começa por várias coisas. Primeiro, acordamos sem luz. Eu acho que eu falei isso. Ou eu não falei isso. Eu apareci de ontem. Não me recordo. Eu vou falar tudo de ontem. A gente acordou sem luz. A luz só foi voltar, acho que era uma hora da tarde. Mas eu acho que dessa vez eles arrumaram a luz de verdade. Finalmente. E aí... enfim. E aí... eu trabalhei até umas 7 horas. Mas, no meio tempo deste dia, começou com Brenda ligando e dizendo que caiu na escola, o pé tava inchado, e o professor mandou ela ir direto pra Porto Alegre, porque em Guaíba não ia ter o que fazer. Tudo dando certo, entendeu? Enfim, resumo, meus pais levaram ela pro Mãe de Deus, porque o médico não, o professor recomendou ele no Mãe de Deus. Aí levaram ela lá. Até o 12h30 eles já estavam em casa de novo. Inclusive, tá bom atendimento, hein? Enfim. Esse tá agora a criança com tala. Tem que ir lá semana que vem de novo pra ver se não deu nada no ligamento. Uma coisa assim, esperamos que não tenha dado nada no ligamento. Puta que pariu. Enfim. Temos uma criança de muleta agora. Aí de tarde, eu trabalhei tipo da 1 às 7, porque eu queria terminar uns negócios que eu não consegui terminar. Incrível. E veio, acho que umas 3 ou 4 entregas ontem. Em tipo 1 hora. E aí a gente vai pro segundo caos do dia, que foi o terceiro caos do dia, quarto, sei lá, e qual caos do dia que eu já me perdi. Que foi o cara da Logi, eu acho. É um cara que sempre entrega. Quase sempre entrega as coisas da Amazon aqui. Então ele já decorou minha cara, já decorou meu nome, só me entrega e deu, acabou. Ele já faz até piada comigo. Porque já aconteceu de em uma semana ele fazer 5 entregas aqui. Mas enfim. Aí ele veio, entregou uma caixa que disseram que tinha entregado no dia anterior, mas tudo bem. Entregou uma caixa. Tá, entrei, tá, beleza. Daí eu vim voltar a trabalhar. Daí daqui a pouco tocou a campanha de novo. Era o cara de novo, dizendo que eu tinha outra entrega na van, que ele não tinha visto que era do mesmo lugar, né, que era daqui também. Daí ele veio entregar. No que eu fui buscar, eu estava com essa pantufa aqui. Ai, não sei se vai dar pra ver. Pantufinha assim. Tá. E tem um piso nesta casa, que é o piso da área. Que não é muito seguro, tá? Que fez o quê?
ele tem chuva, ele fica escorregadio. Então imagina a cena, Pietra indo buscar o cara no portão esperando. Pietra escorrega e se estabaca no chão. Tava com a mão aqui doendo, mas agora não tá mais, ainda bem. Eu tô com a minha bunda doendo, minha bunda e minha coxa. Que por incrível que pareça, se ficou o roxo bem fraquinho. Na frente do cara. Eu não sabia se eu ria, se eu chorava. E eu devia estar tabacada no chão. Enfim, depois apareceu outra encomenda. Que a Amazon dividiu as encomendas dela em 17 vezes. E aí foi isso. Foi esse todo o caos. O caos, tá? O caos. Mas também tem coisas boas, que é meu chefe liberou a data que eu quero para minhas férias. Então, agora você tem que tomar decisões e realmente decidir se eu vou fazer isso ou não. Então é isso, tá? É isso. E é isso. Muito cansado uma vez. Gente, só preciso que essa semana acabe e amanhã não vai ter despertador que eu vou colocar, porque eu vou... Tipo assim, meu corpo acorde a hora que... Ele vai me acordar às 7 da manhã, vai. Mas pelo menos eu não vou estar acordando com um despertador. Já vai estar bem feliz. Então é isso, tá? É isso. Já tomei meu Nescau, acho que daqui a pouco eu vou talvez fazer exercício pra ver se a coisa tá certa. Tenho que lavar meu cabelo, que eu devia ter lavado ontem, só que tava sem luz. Aí, de noite, eu fiquei até às 7 trabalhando. E eu não ia lavar meu cabelo depois das 7 da noite. Então, assim, desisti. Então é isso, tá? É isto. É isto. Cara, aparentemente, não sei se tá dando pra ver, talvez não, mas tá uma carreata aqui. Seria algo da igreja? Talvez seja algo da igreja, não sei. Não sei se tá vendo, tá dando pra ver, mas lá no portão. Mas cachorro! Tá dando pra enxergar o cachorro? Peraí. É a bicheja. Agora não tá mais passando ninguém lá, mas aqui tem um cachorro, não sei se tá dando pra enxergar ele. Agora parou os carros lá. Tchau, princesa! Nem sei mais tudo que aconteceu na minha vida. Eu vou aqui, tá? Vamos lá, dessa vez a informação de que... Peraí. Enfim, talvez a informação de que eu marquei minhas férias seja importante, não lembro se eu falei isso. Também a informação que comecei a reservar a viagem que eu vou fazer nas férias. Vocês estão ficando um pouco loucas, tá? Tá? É muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Vocês estão ficando um pouco meio confusas, tá? Tem que ser... Acho que eu enlouqueci um pouco, mas tudo bem, tá tudo certo. Enfim. Então eu fiz isso ontem. E... o que mais? Enfim, hoje acordei cedo e fiz muitos nadas. E aí depois, meio-dia, eu fui... Meio-dia não, uma e pouca da tarde, acho. Fui pra casa da minha avó, pois minha avó fez cirurgia. E aí ela não pode ficar caminhando muito e tal. Então, sempre tem alguém junto com ela, né? Ou uma das moças que tá cuidando dela, ou um de nós fica lá. Então eu fiquei um tempo lá enquanto meus pais estavam em casa descansando. E depois eles foram pra lá ficar com ela e agora a moça chegou, eu acho. Agora há pouco a moça chegou, então
Provavelmente eles voltem pra casa logo, talvez. O que mais? Postei fotos no Instagram. Editei fotos. Que as últimas fotos do Rio. Temos que um mês e meio depois estão postando. Fiz isso. Vou editar vídeo. E na verdade eu vou liberar o outro vídeo primeiro, antes que eu esqueça. Vou liberar um vídeo, vou editar o outro vlog pra já ficar pronto. E aí é isso. Este é o plano para o dia de hoje. Eu tô postando minhas fotos. Enfim, eu tô puro surto, eu acho, nos últimos tempos. E aí as coisas estão acontecendo, tá uma loucura. Mas enfim, é isso. E é isto, tá? É isto. Como é que a Brenda fez cabeça no seu? Porque eu botei um de cada lado. E... Não, põe esse pra pontinha e tem outro. Alguém vai usar ficha? Não é sério, né? Por quê? Pensa que usar frigideira. Vai Pensa ele na frigideira? Não vem? Então vai. Ou tu vai demorar ainda? Então vai lá. Então vai. Olá, domingo, 6 da tarde. E como dá pra ver, tô no apartamento. E já limpei o apartamento, já arrumei todas as minhas coisas, já liberei o vídeo de hoje. Fiz várias coisas. E agora estou comendo, tá? Num pote, porque veio num pote, esquentei num pote, que eu não quero fazer a louça. Tô comendo um X caseiro que sobrou de ontem. A gente fez X em casa e aí eu roubei. Trouxe pra casa, também roubei o potinho de molho que sobrou de ontem, que é tipo maionese, que eu não tenho aqui, daí eu também roubei e trouxe junto. Com suco de uva. Que aparentemente é a coisa que eu mais tomo no apartamento. Pois sempre compro lá. Enfim, é isso. Não sei o que eu vou fazer hoje. Tô assistindo, acho que, vídeos no YouTube. Não sei se eu vou catar um livro pra eu ler ainda. O que eu vou fazer? Não sei. Mas é isto. Olá, segunda-feira. Com uma cranquinha de bom dia, caralho. Enfim. Agora é 9h30, eu tô aqui desde as 7, uma coisinha. E é isso. Hoje, a princípio, eu tenho off-site. E eu tenho Inserção no Espaço Blazer também. Cara, ontem tô com essa voz horrorosa e fungando. Acho que eu vou tomar até uma Loratadina daqui a pouco de novo. A outra vez que eu tomei, ela ontem de noite no tudo, no visto tomar ela, tipo, agora, mas tudo bem. Então eu deixo pra um pouco mais tarde, pelo menos. Que? Ai, eu sei disso. Enfim. Ontem eu me ataquei muito da rinite. Eu fui dormir e acho que o coberto estava obviamente com o tempo guardado. E acho que ela devia estar empoeirada e tal. E aí eu fui dormir. E aí, fora que eu acho que a coberta com as duas coisas ficou muito quente. Então, tipo, meio que abafou aqui. Eu comecei a tossir porque aqui tava muito quente. E aí eu tava espirrando. E aí meu nariz tava escorrendo por causa da rinite. E aí, meu Deus, foi um caos. Mas, enfim. Agora tá, tipo, não tão ruim, mas meio ruim.
Queria tomar alguma coisa. Talvez eu passe pelo um sprayzinho no nariz, alguma coisa pra ver se melhora. E é isso. É isto. Bom dia. Seguinte, nem sei se eu tô tipo numa altura legal. Enfim, 12h20. E hoje de manhã eu tive dentista. Daí eu fui no dentista e trabalhei, né? Agora eu vou fazer almoço. Ontem sobrou massa. Eu vou só esquentar a massa de ontem e vou fazer nuggets no forno. Porque comprei não, pedi pro meu pai comprar nuggets ontem não, sábado. Sei lá eu quando que eu pedi pra ele comprar. E aí ele comprou nuggets pra mim. E agora eu vou fazer nuggets. Eu acho que no fim eu vou fazer só meia caixinha, porque uma caixinha inteira eu comeria só nuggets hoje. Ou será que eu faço uma caixinha inteira? Dá pra esquentar nuggets depois? Porque eu comeria facilmente, acho que uma caixinha inteira de nuggets. Eu não sei, acho que eu vou fazer a caixinha inteira e depois eu requento. Eu acho que dá pra requentar nuggets. Talvez não fique tão bom. Talvez não fique tão bom, mas acho que dá pra requentar. Na verdade, é os tequitos da Seara. Diz 210 graus por 10 minutos. Ai, tem que pré-aquecer. Deixa eu tirar minha forma daqui. Pré-aquecer o troço. Enfim, tá? Vou fazer meus nuggets. E aí... vou ir botando eles aqui bonitinhos e tal. E aí eu vou fazer meus nuggets. E é isso. É o que tem no momento, tá? Aparentemente. Então, é isso. Depois eu volto. Pra finalizando o vlog nesta quarta-feira, que era o vlog terminar na terça. Enfim, ontem não fiz muita coisa, eu trabalhei até 5h30, eu acho, porque eu tinha reunião até 5h30. E aí só fiz isso, comi e fiquei vendo coisa no celular, sei lá, coisa idiota. Não fiz nada, não li, não fiz nada, tipo, não. Eu fiquei tipo, scrollando o TikTok e o Instagram, basicamente. E é isso, tá? É isso apenas. E é isto. E até o próximo vídeo, que tá acabando por aqui. Tchau.